E aí, rapaziada, estou aqui hoje para mais um vídeo e no vídeo de hoje eu irei reagir a um jogo que não sai da cabeça de muita gente. Eu decidi reagir ao jogo entre Brasil e Croácia na Copa do Mundo de 2022, é recente aí. Eu vou voltar a reagir jogos históricos aí, querendo ou não, foi um jogo histórico. Foram gols na prorrogação. Teve pênaltis, ou seja, foi bem emocionante. Mas é isso, roda a vinheta. Aí o canal do Foot Champions. Sextou mais cedo, sextou perto da hora do almoço. Nós estamos com imagens aéreas do estádio Cidade da Educação, com capacidade para 45 mil pessoas. Nós estamos ainda a 50 minutos. Essa luz é do estádio. Aí, tudo isso é a festa no estádio. Olha a altura do som do DJ. Olha o Neymar em campo, lembrando que, olha, às 4 da tarde, hoje. Não dá para jogar agora pensando no jogo das quatro. Das quatro da tarde. Mas se o Brasil passar a gente aqui no passe, aí o aniversário do Brasil viria desse jogo das 4 horas da tarde. Entre. Olha só que pedreira, que jogo duro. Holanda e Argentina. Argentina e Holanda também jogando por uma vaga na semifinal. Kleber Machado vai estar trazendo todas as emoções. Olha o time da Croácia. Um grande time. Brasil e Croácia. Mas em 2018 eu achava melhor o time na Croácia. Até do Brasil, pra ser sincero, eu já falei várias vezes aqui. Todo mundo prefere o de 2022, a maioria que fala comigo. Mas eu preferi o Brasil 2018, eu achava mais forte o conjunto geral. Olha o chute ali. Olha a tabelinha, bateu. Nessa hora a bola sumiu, olha o Neymar. Carrega Neymar, vai pra cima, bateu pro gol. É a primeira recuperada de posse de bola. Quando recupera, se ele domina, viu? Neymar. Você, Neymar. Se domina, sai na cara. A chance é brasileira, bola ajeitada no peito. Richard puxou pra trás. Paquetá de pé direito, bateu. A bola desviou um pouco, mas não era nesse canto, era lá no outro. Já apitou. É, o primeiro tempo do Brasil foi bem melhor, né? O Neymar não jogou 100%, né? Depois ficamos sabendo. Copa do Mundo é diferente, né? Não tem. É muito diferente de qualquer outra coisa. Tem nem comparação, velho. Olha a defesa. Com o pé. Esse gol aí perdido pelo Vini. Chance da Croácia, batida, tirada, tira daí. Se o Vini colocasse no canto, era gol. Cid, pé direito. Tocou pra Neymar, perna esquerda, bateu. Ele chutou caindo já. Foi a chance clara de gol pra cima do goleiro. O Richarlison, cruzamento na direção do Neymar. O Brasil criou muita chance perigosa assim. De cruzamento perto do gol. Olha, mais uma chance perdida. Ah, o Neymar perdeu mais uma, velho. Ele perdeu 3 cara a cara, pelo que eu me lembro. Aqui já passou 2, né? Olha, o goleiro. Olha, pegou e soltou. E o Neymar tava na sobra, hein? Inversão de jogada no meio. Richarlison toca de cabeça. Olha o cruzamento, joga pra área. Olha o Militão. O Militão foi a parte da que eu vi o Militão jogar mais. Não só no Brasil, no geral. Respira fundo. E aí terminou o jogo, hein? Prorrogação. Respira fundo que vem aí. Prorrogação, 2 tempos de 15. Não existe, vou deixar claro. Não existe aquela coisa de Golden Goal.
É, Golden Goal, acho muito. Pra mim, acho que tinha que ter os 90 minutos. Empatou, é pênalti. Já teve 90 minutos pra fazer o gol. Não fez pênalti. Até porque isso desgasta muito o jogador. E é meio injusto, querendo ou não, com o time mais fraco, né? Conseguiu segurar o empate 90 minutos. Ainda tem mais 30. Ixi, que é isso. Comenta aí, como você lembra desse dia? Olha o gol do Brasil. Foi no último lance do primeiro tempo da prorrogação. Aí parecia que o Brasil ia passar mesmo. Era só segurar 15 minutos. Um golaço, hein? E detalhe que o Neymar não caiu aí, ó. Na verdade, aí não. Foi quando o zagueiro... Deixa eu ver. Não mostra. Eu achei vacilo do goleirão. Ele foi de joelho escorregando. E aí teríamos um Brasil e Argentina. Mas como eu falei, comenta aí como foi esse dia pra você, aonde você assistiu, bem recente ainda. Né? Já terminou o primeiro tempo. Gol de número 77 do Neymar pela seleção brasileira, um gol muito importante. Qual a lembrança que você tem desse dia? Pelé como o maior artilheiro da história da seleção brasileira. Pra CBF. E aí começou o segundo tempo, né? Essa manhã ele jogou aos 115. Faltavam 5 minutinhos. 4, né? Ficou famoso esse 4 minutos aí. Aí não mostrou a jogada do começo, mas deixa eu ver se mostra. É que eu achei pouco o vídeo porque dá direito autoral, né? Pode dizer eu no Thiago Silva. No joelho do Marquinhos, na verdade. Do segundo tempo da prorrogação. Isso dá até um abalo moral também, né? Ó, caminhando para decidir a prorrogação. Olha só, vamos ver. Casemiro não fez a falta do Modric. Aí, ó. O Brasil subiu com força aí. Acabou sofrendo esse gol aí. Abalou muito o Brasil, não tem dúvida. Olha o Casemiro. E aí, apita. Pênalti. Quem diria que o Neymar nem ia bater o pênalti. Bateu no meio. Bateu bem demais. Já o Rodrigo bateu mal demais, que é isso. É o Livakovic. No meio. Os dois no meio, bicho. Sacanagem. Casemiro no canto. Que cobrança, hein? Aí deixava o Brasil vivo, né? Aí o Modric. Os caras na narração falando que ele batia mal. Aí o Pedro foi e bateu bem demais também. Estilo Neymar. Essa foi a melhor cobrança, velho. Bateu muito no canto. Ó. Impossível pegar. E aí o Marquinhos bateu. Perdeu. O Fred deve ter pensado muita coisa. Porque ele subiu demais e acabou. No contra-ataque, o Brasil levando o gol aí. Mas como eu falei, comenta aí como foi esse dia pra você. Qual era a sua expectativa? Se você acreditava que o Brasil seria campeão. Ou pelo menos queria um Brasil e Argentina, né? Já estavam falando aí. Mas assim como em 2014, muitos falavam em final Brasil e Argentina. O Brasil chegou a semi, a Argentina também. Só que a Argentina passou da Holanda também naquela ocasião. E o Brasil sofreu um vexame para a Alemanha. Mas enfim. Aí agora em 2022 de novo. Poderíamos ter, só que dessa vez na semifinal. Só que a Croácia passou. E a Argentina mais tarde. Já que o Brasil foi jogo de uma hora.
por aí, se não me engano. Da Argentina foi 4 horas. E a Argentina ganhou nos pênaltis da Holanda e enfrentou a Croácia, mas é isso. É, comentei também algum react que você quer de jogo da Copa do Mundo. Pode ser de qualquer Copa ou qualquer jogo histórico do futebol. Mas é isso, deixa o like no vídeo que é muito importante. Se inscreva se não for inscrito e ativa o sininho para receber todos os vídeos. E é isso, até a próxima.